Então, vamos começar limpando a pele, tá? Limpa a pele com o que você tiver na sua casa, não necessariamente com esse produto. Agora, a gente vai aplicar um corretivo mais claro por todo o olho. Aplica primeiro com o pincel, espalhando. Depois, vem com uma esponja molhada e dá batidinhas para assentar esse corretivo. Então, eu venho aqui com o pincelzinho de aplicar sombra e aplico a sombra amarela. Com leves batidinhas, tá, gente? Depositei essa sombra amarela no canto inferior. Venho com uma sombra laranja e aplico ao meio. Dando batidinhas, meninas, tá? Não espalhe ela. Depois, você vai começar a dar uma leve esfumada com a amarela e com a laranja. Que nem eu tô fazendo no vídeo. Agora, eu venho com uma sombra vermelha e aplico aí nesse cantinho. Também dando uma leve esfumada com esse pincelzinho de esfumar. Esse é pra côncavo, tá? Depois eu venho com um pincel maior e esfumo tudo. Eu vou levar essa maquiagem lá pro final, tá vendo o desenho que eu fiz? Você pode tentar fazer um desenho assim também. Depois eu venho com esse pincelzinho por baixo e faço o mesmo degradê. Com as 3 cores na minha linha da água. Venho com o iluminador abaixo da sobrancelha para dar uma iluminada. Pode ser qualquer iluminador que você tiver em casa. Não necessariamente esse iluminador que eu mostrei. Aí eu esfumo. Venho com o delineado que eu não mostrei pra vocês porque é muito difícil pra mim. Mas faz aí do jeito que você sabe. Aplicação de cílios também é fácil. Eu sempre olho pra baixo. Coloco um espelho embaixo dos olhos pra poder aplicar bem rente aos cílios, tá? Venho com hidratante aí facial, um sérum pra pele oleosa, porque a minha é muito oleosa. Aplico ele por todo o meu rosto, com as mãos mesmo, tá, gente? Mas aí você aplica do jeitinho que você quiser. Com pincel, com esponja, eu vou com a mão mesmo. Não tem esse problema. Venho com um pincelzinho assim, a minha base da Vult, e aplico por todo o rosto. O pincel também, gente, pode ser qualquer pincel, não necessariamente precisa ser esse, tá? O seu pincel de base ou sua esponja de base, o que você é acostumado. O importante é sair pelo menos parecido, para você curtir aí a sua festa junina. Então aqui, meninas, eu pego um corretivo amarelo e venho corrigindo, fazendo um triângulo abaixo dos meus olhos. Vou aplicando com a esponjinha molhada, de água termal mesmo. Dando leves batidinhas e delimitando aí embaixo dos olhos. Passo o pó compacto para selar esse corretivo. E já venho aqui com esse bronze também, fazendo o contorno do rosto. Pego o meu blush da Ruby Rose também e dou leves batidinhas com o pincel na maçã do rosto. Dou aquele leve sorrisinho e vou deixando bem rosinha para combinar com essa maquiagem, tá? Dou uma esfumada. Pego o meu delineador em caneta mesmo e vou fazendo as bolinhas do rosto. Não tem uma regra de como você tem que fazer, você faz conforme você gostar, tá? Eu fiz aí de qualquer jeito. E vou vir com um batom nude, porque pra mim eu achei que combinou mais com essa maquiagem o batom nude. Esse também é da Ruby Rose. Ele é maravilhoso, não lembro a cor dele, mas posso deixar na descrição do vídeo. E achei que ele combinou muito com essa maquiagem fogo assim. Pego meu quarteto de sombras para a sobrancelha e corrijo a minha sobrancelha. Também não tem uma regra, mas se vocês quiserem, qualquer dia eu posso mostrar um vídeo só
corrigindo a minha sobrancelha. Minha sobrancelha, ela é bem diferente uma da outra, ó. Então, eu tenho que vir aqui com o corretivo corrigindo. Pego esse iluminador maravilhoso da Tango, ou Tango, não sei como vocês falam. Gente, olha o glow disso, ele é maravilhoso. Então a maquiagem ficou assim, eu espero que vocês tenham gostado. E bora fazer e me marcar lá no Instagram. Beijos, até a próxima, tchau!